Olá pessoal, estou aqui na obra da Avenida Morangueira, mais uma obra que conseguimos agora acelerar bastante. Vocês vejam que estamos acompanhando aqui a concretagem, onde vai ser o ponto de ônibus, onde ele vai parar para a população descer. A obra está bem acelerada e nós acreditamos que nos próximos dias nós entregaremos mais essa importante obra para os maringaenses.